na Flora. Olha, não tens cá coisa que não dou entrevistas para, para jornal. Já ficas a sofrer. Opa, a gente, eu não quero que falte nada aqui a este povo. E a Fafás para a internet assim. Ficam todas pregas. Se ao menos houvesse peço-vos força macia nos lábios como as sejas. E depois o seu amor desce ao abandono os lábios do anjo. Desarrinhada, assistimos aos fundos. Costa e a minha mãe é o Vitor Bahia. O povo todo aqui.
Tá um bocado de medo. Tá um bocado de medo. Thank you.